Sejam muito bem-vindas! Este é mais um episódio da série Mitos e Verdades. E neste vídeo de hoje, vamos falar sobre o seguinte tema: como reverter a seletividade do seu filho. Eu sou o Dr. Pedro Amaral, sou pediatra, neonatologista, especialista em introdução alimentar. Se você ainda não segue nosso canal, comece a seguir. E não se esqueça de curtir e compartilhar com as suas amigas, que com certeza têm as mesmas dúvidas que você. E ao final do vídeo, deixe seu comentário, sua dúvida ou sugestão sobre um tema que você queira aprender um pouco mais sobre como fazer com que seu filho coma frutas, verduras, legumes e proteínas desde a introdução alimentar. Combinado? Bom, gente, como sempre, já pega aí papel e caneta na mão, né? Eu sempre brinco aqui com as mães, aqui comigo, para terem um caderninho de aprendizado, para que durante os nossos vídeos, para que eles, né, sempre são cheios de conselhos de um especialista e que também é pai de um rapaz de 4 anos, certo? Para vocês irem anotando e aprendendo cada vez mais. Beleza? Combinado? Mas vamos entender um pouco sobre o assunto. Afinal, o que é seletividade? Para algumas de vocês, isso pode parecer óbvio, tá? Mas muitas mães tendem a confundir esse tema com a escolha alimentar, o que acaba sendo bastante diferente, certo, gente? Então, a primeira avaliação que eu quero aqui falar para vocês é como vai ser, tá? Meu filho não come, ou ele não come o que eu acho que ele deve comer, certo? Como assim, doutor? Vou explicar melhor, calma. Todos os dias em meu consultório, recebo mães com relato dizendo: meu filho não come nada, doutor. E aí eu vejo aqui uma criança ativa, sentada, com o olho brilhando, né? E tá ali me olhando. E aí fica aquela pergunta: será que ele não come nada mesmo? E isso faz bastante diferença. É claro que eu entendo perfeitamente que uma mãe dificilmente saberá qual deve ser o aporte calórico ou quais os macros e micronutrientes que seu filho deve receber ao longo do dia, certo? Afinal, quem deve saber isso sou eu, não ela. Eu que sou especialista, certo? Então isso é importante a gente já deixar bem claro, tá? Afinal, nosso grande objetivo aqui é que todos os seus filhos consumam de maneira correta frutas, verduras, legumes e proteínas, certo? Pois bem, mas muitas dessas mães criam expectativas além do que o seu filho necessariamente precisa receber. E quando vamos avaliar sua possível história de seletividade, não é bem isso que iremos ver, certo? Pois bem, em meados de 2014, um jornal de pediatria americano muito famoso, né, no meio médico e principalmente da pediatria, publicou um grande estudo que relatava em mais de 15 mil crianças, né, onde elas foram avaliadas e segmentadas em todo o mundo, né, e tiveram uma brilhante conclusão ao longo de todos esses anos de pesquisa e avaliação dessas crianças. Bom, segundo esse estudo, para que você diga que seu filho não aceita um determinado alimento, ele deveria ser exposto a ele por no mínimo 27 vezes da mesma maneira, para que assim você possa dizer que ele não aceite aquele determinado alimento. Digo mais, também concluíram que este tipo de avaliação teria o tempo mínimo de 2 anos e meio de vida do seu filho para que aquilo seja realmente aplicado. Por isso eu só trabalho com medicina baseada em evidência, gente, com números, com estudos, nada de achismo ou algo desse tipo, certo? A ciência nos explica muita coisa com dados e estudos aplicados, certo? Então vamos lá. Perceberam então que talvez não é que seu filho não come determinado alimento, mas sim da forma como ele foi ofertado naquele dia, em específico, ele não aceitou.
Isso já faz uma grande diferença e aí para vocês, sem sombra de dúvida, certo? Aos olhos de algumas mães, parece que o seu filho nunca come bem. E aí é de fundamental importância que o seu pediatra pare e avalie toda a sua rotina alimentar do seu filho, e eu creio que não só a rotina alimentar, né? Mas a rotina como um todo, tá? Como sua hora de acordar, sua hora de dormir, se faz atividade física ou não, se faz uso de vitaminas, se seu calendário vacinal está completo, enfim, a avaliação deve ser global, porque tudo pode sim estar interferindo em toda a sua rotina alimentar, na rotina do seu filho, tá? Lembrando sempre do nosso foco principal aqui. E seu filho coma frutas, verduras, legumes e proteínas de maneira correta e essencial para que ele cresça de maneira saudável, como deve ser, certo? Então vamos dizer que uma criança é seletiva quando ela não come vários tipos de alimentos. Alimentos esses comuns ao uso diário de sua família, certo? Vou dar um exemplo aqui. Meu filho não come maçã. Ele é seletivo? Se ele come banana, morango, pera, enfim, outras frutas, se ele come as demais frutas? Não, seu filho não é seletivo. Ele simplesmente não come maçã, certo? E por que eu enfatizo aqui a questão da rotina alimentar? Porque, gente, para aí um minuto e me responde uma pergunta. Se você não come, se você não tem em casa ou se o seu filho não assiste a pessoas comendo determinado alimento, como que você quer que ele coma? Gente, nossos filhos são reflexos diretos de nós mesmos, certo? Eles precisam nos ver comendo, nos ver falando de um determinado alimento, nos ver também dizendo que ele é bom, que eles comem. Até porque muitas crianças refletem o paladar de seus pais. Nossa, doutor, como assim? Vou explicar. Bom, eu sou pai e não como abobrinha, certo? Meu filho necessariamente não irá comer abobrinha porque eu não gosto ou porque eu não como? Porque eu não como, certo? Basta simplesmente que eu ofereça para ele, né? Contar um fato aqui curioso para vocês que acontece com uma certa frequência aqui em meu consultório. Onde de tanto eu falar sobre todo esse condicionamento de dieta nas crianças vinculadas ao paladar e à rotina dos pais. Em inúmeros casos, eu já presenciei pais que mudaram para melhor a sua rotina alimentar, pois eles aprenderam mais sobre os alimentos, entenderam quais os verdadeiros benefícios que a dieta correta de seus filhos irão condicionar as suas vidas de futuros adultos saudáveis. A dieta condiciona uma melhor qualidade em vários aspectos na vida adulta. No sono, no rendimento no trabalho, na concentração, no bom humor. Enfim, eu poderia ficar aqui falando por horas do como isso iria interferir na vida de vocês que já são adultos, certo? Então, percebam a importância desse exemplo, tá? Outra vivência prática do meu consultório, gente, é aquela famosa história de que você é adulto que faz reeducação alimentar, que fala para todos agora, né, o quanto melhorou sua vida, seu corpo, né, tudo. Mas o que, que isso quer dizer, gente? Que no momento da sua educação alimentar, podem ter ocorrido falhas, o que levaram você a não ter aquela introdução alimentar adequada. Sendo agora que você está sendo reeducada no processo, ou seja, educada novamente, tá? E nem de longe é isso que nós queremos passar para os nossos filhos, certo? Ter o trabalho duas vezes, educar e depois reeducar, não, gente, certo? Então, voltemos ao nosso foco de hoje aqui. Comer de tudo, melhorando a seletividade. Gente, normalmente a criança tende a começar a sua seletividade por grupos. Como assim, doutor? Vou explicar um pouquinho melhor. A criança, às vezes, até fala, eu não vou comer nada verde,
Opa, aí já temos o problema. Teremos uma grande variedade de alimentos verdes que deverão sim, de alguma forma, fazer parte da sua rotina alimentar, certo? Já devemos ali acender um sinal amarelo para aquela situação. E nesses casos, nós devemos começar a observar o porquê do início dessa recusa alimentar do seu filho. Em primeiro lugar, sempre, né, gente? Se você não come, bem provável que ela também não irá comer, certo? Ela vai olhar no seu prato e vai ver que aquilo não está lá, certo? Esse é o primeiro ponto que a gente já falou. Será que a forma de preparo está da melhor forma que ela poderia estar? Será que está algo que chama a atenção da criança? Ou algo mais sem graça, sem vida, né? Que não vai despertar esse interesse nela. Então preste atenção. Terceiro, o sabor. Será que aquele alimento está saboroso para que isso ajude ela na aceitação? Seja com temperos para a sua idade. Às vezes um simples limão ali em cima já mudaria totalmente a saborização, né? O uso de sal após um ano, um fio de azeite ao término do preparo do prato. Percebam que, com a riqueza de detalhes, é que poderão fazer uma grande diferença na aceitação do seu filho. Gente, a todo momento somos bombardeados por fotos, lindas de app de comida, nos induzindo até comer mesmo quando não estamos com vontade. E me diz aí, quem já não viu uma foto bem tratada, aquela foto linda, bem colorida, de algo que todos nós já sabemos que não é saudável ou que não seria aquela hora adequada de se comer, né? Nos deu uma grande vontade de comer. Gente, a gente recebe isso no celular o tempo inteiro, né? Com as crianças, isso não é diferente, gente. Tudo do meio do marketing alimentar é muito bem pensado para que gere o consumo, certo? Isso nos serve de aprendizado para aplicar a dieta e a rotina dos nossos filhos, certo? Então, gente, como primeira observação a ser feita dentro do próprio diagnóstico é avaliar se meu filho é seletivo a algum determinado grupo de alimentos. Ou seja, por exemplo, meu filho não come fruta, meu filho não come carne, né? Outro exemplo, meu filho não gosta de nada cozido, ou até mesmo meu filho só quer líquidos. Entenderam? Definir no início se existe um grupo em especial para que possamos melhorar o como nós iremos abordar para melhorar aquela condição de acordo com o que o meu filho irá precisar. Percebem a diferença? Uma das maiores percepções associadas aos grupos estará relacionada à sensibilidade ao alimento. Como assim, doutor? Calma que eu vou explicar, fica tranquilo. Aquela recusa pode estar ligada a como um determinado alimento irá se comportar dentro da boca do bebê. Se ele terá condições de mastigar direito, se a consistência daquele alimento é o que pode estar gerando um desconforto para ele. Se este pode ser um dos motivos da negação dele àquele determinado alimento. Certo? Estão percebendo, né, as diferenças? Lembrando, gente, que agora, né, abrindo um parênteses aí, importante e fundamental ao processo aqui, de que seu filho já deve ter condições para que ele possa comer determinado alimento. Certo? Isso é muito importante. Relembrando que já falamos em outros vídeos aqui anteriores, né, aqui no nosso canal, os três pilares do nosso método para introdução alimentar. Vamos relembrar aqui? Primeiro, idade, 6 meses. Mas por quê, doutor? Porque é a partir desta idade que o meu bebê terá condições fisiológicas para que o processo da introdução alimentar seja iniciado. Então a idade é o primeiro critério, 6 meses. Segundo, sinais de prontidão. Seu pediatra vai avaliar se o seu bebê já tem condições físicas de começar a receber alimento, através do exame físico completo, avaliando suas posturas, avaliando seus reflexos, enfim,
toda a parte física deve ser avaliada para que seu bebê tenha condições básicas para iniciar o processo. E isso é fundamental, gente, porque na prática nós vemos que bebês não consomem determinados alimentos porque não estavam preparados lá no início do processo. Relatos de quadro de engasgos reais favorece ainda mais o processo da seletividade, da negação a determinados alimentos. Na cabecinha da criança, lá o que acontece? Acontece como se algum bloqueio tivesse iniciado, né, a partir daquele episódio do engasgo, gerando até mesmo medo na criança ou do bebê ao ver novamente aquele alimento. Vocês estão enxergando aqui a diferença? Lembrando que também temos uma aula, né? Só falando sobre esse tão temido, né, o engasgo, a sua diferença com reflexo de gag, sobre o como e o que deve ser feito caso seu filho engasgue, certo? Então, esse vídeo está lá também, está aqui também, né, no nosso canal, então depois você assista lá, tá bom? Continuando. E o terceiro pilar é o interesse alimentar, onde o meu bebê terá curiosidade alimentar, a vontade de levar os alimentos à boca. A percepção de que aquilo é um alimento, certo? Ele vai pegar e levar ali na boca, certo? Então, esses três pilares devem estar presentes para que se comece o início do processo, ajudando e muito também na aceitabilidade do nosso bebê, em questão aqui, né? Reduzindo a recusa alimentar, certo? Bom, voltando a falar aqui na sensibilidade. Alguns bebês também podem apresentar essa diferença em outras situações, como o contato com a areia, né? Aquele bebê que já apresenta uma aversão ou uma irritabilidade ao contato com a grama. Então, perceba, ele já é mais sensível, tá? Algumas recusas associadas a alimentos mais moles, ou que ele não consegue segurar de maneira efetiva, ou porque escorregam, ou porque são mais moles, mais gelatinosos mesmo, né? Gerando uma aversão àquele tipo de consistência, gente. Então percebam a riqueza de detalhes. Sempre importante lembrar, gente, que nós sempre falamos por aqui. A variabilidade da dieta que esta criança recebe vai trabalhar e ajudar bastante contra a seletividade, né? Nós sabemos que as crianças não tendem a comer de tudo, isso é normal, mas não podemos deixar que grandes restrições existam, certo? Como por exemplo, doutor, meu filho só come arroz, feijão e milho, ou meu filho só quer comer carne e mais nada. Esses sinais de que a seletividade, né, só tende a aumentar, né? Devem sempre ser levados em consideração. E em contrapartida, sempre devemos ver se a falta de variedade não foi o motivo que levou aquilo lá, certo? Lembre-se, o bebê e a criança estão num período de formulação do seu cardápio da vida adulta. Ou seja, será nesse momento da vida dele que eles deverão ser expostos aos alimentos, para que de maneira natural esses alimentos façam parte do seu cotidiano e da sua dieta futura. A rotina alimentar é uma das bases fundamentais para a aceitação. Lembrando que a variedade, como eu já falei aqui, também será fundamental nesse processo, onde sempre a presença dos vilões, né? Como eu gosto de chamar aqui, o açúcar, as telas, as trocas, serão sempre atrativos que podem e que irão atrapalhar sempre a receptividade do meu bebê ou da criança maior em questão. Ok, doutor, eu entendi até agora. Mas meu filho come algumas frutas, mas não todas. Meu filho é seletivo, doutor? Não, ele não é seletivo. Ele tem algumas preferências. E aí nós iremos trabalhar em variação dentro da que eles aceita, tá? E sempre que possível, tentar ir aumentando essas que ele já aceita, melhorando assim a qualidade do que ele recebe e inibindo ainda mais a não aceitação. Bebê nenhum quer comer banana todo dia, gente.
Acho que até nós mesmos, né? Acho que ninguém gosta de comer a mesma coisa todo dia. E pensando nisso, devemos sempre, né, pensar em um outro erro muito comum que eu também observo todos os dias em meu consultório dentro desse processo de aceitação. Qual que é? Eu vou dar um exemplo. Eu sei que meu filho come banana. Eu sei que será mais fácil ele aceitar. Eu sei que eu vou ter menos trabalho se eu só der banana para ele. Isso está correto, gente? Você só dá o que você sabe que ele aceita? Não, né? Um determinado momento ele também não irá comer mais banana, tá? Então essa questão do que é mais fácil para mim e está funcionando tem que ser sempre muito bem avaliada, tá? Não existe um alimento específico que deve ser consumido todos os dias. Tudo em excesso não será adequado para o seu bebê, mesmo que seja a banana aí no caso do seu filho, tá? Então, os estímulos à variedade devem sempre estar presentes. Porque se você não compra, se você não oferece, se você não come junto com seu bebê jamais tenderá a condicionar o consumo de um determinado alimento à sua dieta, certo? Sim, gente, eu sei que tudo isso que eu disse até agora não é fácil, tá? Mas vejamos pelo lado positivo se você fizer isso. Uma criança bem alimentada ficará menos doente. Ela será mais saudável, terá um sono melhor. E claro, também será um adulto menos doente. E aí estaremos falando de doenças sérias do futuro, como obesidade, hipertensão, diabetes, risco de infarto e até mesmo algumas formas de câncer que estudos já demonstraram uma relação direta de causa associada à dieta. Então, assim, gente, por que que eu estou falando tudo isso daqui? Eu sempre repito, um esforço nesse momento será muito bem recompensado. Sempre muito importante ressaltar que estamos falando tudo isso até agora, né? Será dentro de um processo, gente, onde você terá que apresentar esse alimento ao seu bebê, que será importante você comer junto com ele, que fará diferença você estar presente no momento dessa oferta ao seu bebê, sem outros atrativos, certo? Demonstrando um real interesse no que ele está fazendo, e isso é muito importante na aceitação. Uma das várias dicas que eu gosto sempre de dar no meu consultório é o fato de as crianças serem curiosas natas. Ou seja, se você quer despertar algum interesse nela, use e abuse do descobrimento do novo. Como assim, doutor? Eu vou dar um exemplo prático aqui. Você quer melhorar a aceitação de novas frutas no cardápio do seu filho. Frutas essas que você come, mas ele não. Pegue essa fruta e vá comer próximo a ele. Pergunte se ele quer experimentar, se ele quer cheirar aquela fruta. Enfim, trabalhe todos os sentidos dela para que aquela novidade seja atraente também para ela. Morda um pedaço, diga: "Nossa, que gostosa essa fruta, hein? Você não quer experimentar, não, Juninho?" Entendeu? Ou então, sente perto e deixe que ela sinta o cheiro de uma laranja, por exemplo. Ou peça ajuda para ela para descascar essa laranja para você. Participando do processo, será muito mais fácil que ela tenha uma melhor recepção ao que será ofertado. Na cabeça dela, ao ver os seus pais comendo, isso gera uma grande segurança de que aquilo pode ser consumido, de que com certeza eles não te darem algo que poderia fazer mal, né? Esses são aprendizados lá da nossa pré-história, lá do homem da caverna, por associação de comportamento. Isso faz diferença. Afinal, nós somos aprendendo a saber o que poderia ser comido ou não através da observação dos demais e principalmente dos nossos pais ou pessoas próximas a nós. Nessa parte de apresentação dos alimentos, fale o nome da fruta. Diga que ela pode fazer um suco daquela fruta, que você pode fazer uma geleia daquela fruta,
que a vovó usa aquela fruta em bolos, enfim, use da parte lúdica da criança, dizendo para ela de forma indireta que aquilo ali é muito bom, que aquele alimento fará bem para ela. Isso ajuda demais no processo de aceitação dela. As várias formas de se ofertar uma fruta, por exemplo, também deve ser usado como forma de atrair a atenção da criança, facilitando assim, mais uma vez, a sua aceitação. Por exemplo, olha aqui, filho, isso aqui é uma maçã, tá? Nós podemos comer ela com casca, sem casca. Olha só que legal. Vamos cortá-la aqui no meio, ó. Vamos ver o que tem aqui dentro. Nossa, olha aqui, filho, tem uma semente aqui dentro. Pô, vamos cortar ela em pedaço menor e ver se ela fica mais gostosa? E por aí vai. Percebem como uma simples maçã pode se tornar algo muito mais atrativo, né? Se nós levamos a criança a participar do processo, como iremos comer com ela. Outra dica que eu gosto bastante de conversar com vocês, mães, no meu consultório, é você deixar e levar a criança para comprar os alimentos, certo? Colocando um dia da semana para fazer isso, se possível, ter uma rotina de que ela participará de maneira efetiva indo comprar com você. Deixe que ela mexa nas frutas, né? E se o local lhe permitir, até mesmo que ela experimente. Quem aí não tem boas lembranças de ter ido à feira com suas avós ou com seus pais? Isso ter gerado uma excelente lembrança boa, que até hoje você se recorda. Não é verdade? Né? Então lembre-se sempre, bebês e crianças são esponjas de aprendizado, doidas por novidades, por coisas diferentes o tempo inteiro, né? Por cores, por toda a parte lúdica em cada processo de aprendizado, tá? Uma das grandes sacadas dentro da tentativa de melhorar a aceitação do seu bebê é perceber qual a melhor forma ele tem de receber melhor um determinado alimento, certo? Vamos dar exemplo aqui, batata. A grande maioria dos bebês tende a gostar de purê de batata, tá? Mas imagina aqui que seu filho não curte ali desse jeito. Qual a sugestão aqui no seu caso? Você vai cozinhar ela e oferecer em forma de palito, ou em forma de rodelas ali com furinho, enfim. Você muda a forma de ofertar o mesmo alimento e vê se aquela nova apresentação vai agradar o seu bebê ou não. E estaremos falando da mesma batata, certo? Então percebem como essas opções facilitam? Em crianças maiores, você pode também abusar das combinações. Por exemplo, colocar arroz com vegetais, para que aquele branco do arroz ele receba outras cores em seu meio ali, tá? Ajudando a mudança da coloração do prato dela e também fazendo associação de sabores em seu paladar, tá? Agora, gente, jamais, nunca, vou falar de novo, jamais esconda alimentos dentro de outros para o seu filho. Quem mais estará sendo enganado será você mesma, mãe. Por quê? Por mais que ele coma o que você escondeu, ele não aprendeu o que era aquilo. Ele não teve um contato direto com aquele alimento que você deu. Entenderam? Alguns estudos, até americanos, vão até mais fundo nesse assunto, dizendo que o fato de você enganar ele, você está mesmo que de maneira inconsciente, olha isso, gente, passando a informação para ele de que isso é bom, de que você enganou ele para ter um benefício. E aqui entre aspas, porque não foi nada de benefício, certo? E a criança sentirá-se enganada com aquele processo. Olha o quanto longe vai tudo isso, gente. Ela começa a perder a confiança no momento de comer. Afinal, ela já foi enganada. Tenso isso, né? Complicado, né? Então, prestem atenção como faz diferença, tá? Agora eu quero fazer uma pergunta aqui para vocês, mesmo já sabendo a sua resposta, tá? Seu filho tem a famosa seletividade do verde? Como assim, doutor? Ele vai lá olhando no prato dele, olhando até que ele acha alguma folhinha ali ou algum tempero e fala, isso aqui eu não vou comer que tem o verdinho ali. Isso já aconteceu ou acontece aí com você?
Se aconteceu, né? Tenho certeza que sim. Comenta lá, deixa lá nos comentários como que isso aconteceu aí na sua casa, tá? Isso tende a acontecer, gente, porque ele tem ainda, né? Não tem um real discernimento do que ele comeu de verde que não foi muito legal. Ou até mesmo porque ele engasgou em determinado momento com a folhinha ali. Ou porque foi mais difícil de mastigar, enfim. Se pegarmos couve, espinafre, sei lá, rúcula, por exemplo, e cortarmos do mesmo jeito, dificilmente no visual ele vai fazer essa diferenciação no paladar, certo? E é muito importante lembrar que é fundamental sempre trabalharmos com a presença do verde, com folhas e alimentos crus em todas as refeições do seu bebê, para que aquilo faça parte da sua rotina, para que o sabor já seja algo conhecido e que, sendo assim, para ele não será um motivo de vontade de retirar algo que ele já conhece e que ele come naturalmente, certo? O fácil acesso, qual é o problema hoje, né? O fácil acesso aos ultraprocessados, como bolachas, salgadinhos, condimentos, achocolatados, enfim, esses alimentos que levarão uma informação marcante ao seu paladar serão sempre grandes vilões dentro da história da não aceitação aos alimentos saudáveis, os de verdade. Porque a grande maioria deles terão um grande aporte calórico, gerando uma saciedade momentânea muito maior. E claro, a grande maioria deles também vai conter açúcar, gerando a liberação de endorfina lá na cabeça deles, um dos hormônios do prazer, certo? Sabemos que em nossa rotina, às vezes, por questão de tempo, fazemos uso de fast food, contendo grande quantidade de condimentos, de sal e até mesmo de açúcar, como eu acabei de falar aqui, tá? Lembra-se, gente, o que eu falei? Nossos filhos são nossas esponjas. E com certeza, esse tipo de alimentação, em raras exceções, né, estaremos cada vez mais longe dos naturais, dos verdes e dos saudáveis em nossa dieta e, consequentemente, na deles. Para a criança, toda a rotina alimentar que ela já conhece e recebe todos os dias fará uma grande diferença na sua aceitação. Por exemplo, as férias escolares ou até mesmo, né, tempos mais curtos aí na casa de parentes, de avós. Às vezes, em um pequeno espaço de tempo, todo o trabalho de anos de uma rotina são perdidos, porque essas pessoas tendem a acreditar que as crianças, né, vão passar por mudanças e não vai fazer muita diferença, como é talvez para nós adultos, né? Mas para elas, sim, fará uma grande diferença ao ser necessário, quando for necessário, retornar para sua rotina, tá? E que fique bem claro aqui, gente, eu não quero que seu filho viva em uma bolha de saudáveis, não, tá? Que regalias vão e devem acontecer, sem problemas. Mas que elas aconteçam de maneira esporádica, sem que sejam, né, tratadas como forma de recompensas ou até mesmo com trocas de, ah, se você comer determinado alimento, vai ganhar o doce ou vai ganhar um presente. Gente, isso na cabeça da criança gera todo um condicionamento dela, né, da criança e do bebê, como a gente já falou aqui anteriormente, tá? O conceito da dieta sincera, como eu gosto de chamar, funciona e na prática deve sempre ser muito levado a sério para a formulação de uma dieta saudável para o seu bebê, tá? Então fica um recado aqui muito importante a todo esse processo. Tudo que uma criança ou bebê come foi porque aquilo foi ofertado para ela, seja esse alimento saudável ou não. E aquilo foi ofertado de maneira que atraiu a atenção dela, que foi algo que ela se propôs a comer dentro de um processo de que ela precisa naquele momento, certo? Existem bebês e crianças que possuem alterações anatômicas ou até mesmo funcionais que as podem levar à seletividade ou à baixa aceitação de alimentos, certo? Sim, existem.
mas essas são uma grande minoria, né? E é claro que esta avaliação física do seu bebê irá começar até mesmo lá na maternidade, pela avaliação da mamada do seu bebê, da pega adequada, do teste da linguinha, em que os casos que naquele momento, né, alguma alteração já foi percebida e já foi relatada, tá? Uma avaliação com uma fonoaudióloga capacitada também será realizada, ou seja, dificilmente uma grande anomalia ou restrição passará em branco até a introdução alimentar, né? Isso é claro se seu bebê passou por avaliações pediátricas adequadas, tá? Deixando aqui então como uma mensagem para a vida, tá? Toda da dieta dessa criança. É sempre avaliar o porquê ela não aceita um determinado alimento. Seja pela sua forma de preparo, pela sua consistência, pelo seu sabor. Enfim, quais as restrições específicas que ela pode vir a ter a um determinado alimento. Trabalhar bastante a variedade. Essa palavra é fundamental dentro do processo. A variedade de alimentos que ele será exposto no seu dia a dia, tá? Isso irá tornar a hora de comer algo atraente para ela. Um prato colorido, com formas e texturas diferentes. Importante que os pais entendam que nem sempre a criança ou o bebê irá acertar aquilo que eles querem. Ou principalmente a quantidade que os pais querem. A paciência é fundamental ao aprendizado. E saber que os bebês principalmente terão seus momentos de desenvolvimento alimentar, mês a mês, cada vez mais estando aptos a mudanças de aceitação de dieta. Uma hora quer com as mãos, outra hora quer segurar a colher, outra hora joga o alimento longe, enfim. A cada momento, uma grande novidade dentro de tudo que ele está aprendendo. E para finalizar aqui, um detalhe fundamental que pode estar acontecendo aí com vocês, mães. Seus filhos podem estar usando de restrições ou até mesmo birras em dieta como uma forma de chamar a sua atenção. Isso mesmo, para ter a sua atenção. Então, sempre esteja atenta se isso não está acontecendo com você, com seu bebê ou com sua criança. Porque, pelo simples fato de você estar ali ofertando, sem outros atrativos, sem celular à mesa, onde ele será o seu foco naquele momento, pode fazer uma grande diferença na aceitação. Às vezes, essa recusa toda é um simples: ó, eu tô aqui, olha para mim. Eu preciso da sua atenção. Eu preciso que você me ajude aqui com essa comida. Eu preciso que você me mostre como é que se faz. Isso pode parecer tão simples para nós, mas para eles fará uma tremenda diferença, certo, gente? E aquela mensagem final para você anotar lá no nosso caderninho do nosso aprendizado: bebês são esponjas. Lembre-se sempre disso. O sucesso alimentar dele só depende de você. Certo, então, gente? Bom, esse era o nosso vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado aí. Bastante informação, medicina baseada em evidência, como a gente sempre fala por aqui, tá? Se você gostou, deixa lá nos seus comentários, deixa lá suas dúvidas, deixa lá sugestões dos próximos vídeos, para que cada vez mais a gente possa chegar no nosso ideal. Seu filho comendo frutas, verduras, legumes e proteínas. Certo? Muito, muito obrigado pelo carinho de sempre de vocês. Fiquem com Deus. Até mais. Tchau, tchau.